Galera, aqui é do canal Vitor Lira, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Como fazer uma fogueira no Mastercraft, já que não tem, a gente faz. Olha só, galera, parece uma fogueira real, tá? Deixa eu subir aqui. Olha só, galera, como tá legal. Ó, olha só. Vocês, quando ela pararem, vocês fazem isso daqui. Vocês encantam flecha com chama, tá? Fecha aqui, ó, fogueira, tá, galera? Olha só que legal. Fogueirinha, né? Vamos começar. Vou ter, galerinha, aqui, ó, assim, ó, vocês fazem aqui uma estrutura, tá? Pode ser do tamanho que você quiser, tá? Tamanho que você quiser, tá? Vou fazer aqui assim, ó, de 3 blocos, tá? Só pra me deixar legal. Vou fechar aqui, olha só. Você joga aqui várias flechas, tá, galera? Tá, aqui, ó. Joga aí nos 3 blocos várias flechas, tá? Pra ela ficar com esse efeito, que ela vai ficar parando. Você joga assim, flecha. Queria mais ainda. Eu passei embaixo daquelas luzes umas 4 horas. Eu troquei de cueca mais umas 20 vezes. Olha só, galera. Aquelas bibas lá. Ficava retocando a maquiagem do meu corpo pelo menos outras 20 vezes. E você sabe, né, que... Joga aqui também nos cantinhos, ó. E aqui você já pode colocar o sapão. Colocou? Muito legal. Vai que eu fico com ciúme. Eu não deixei. Mas se você tivesse lá, você ia sentir ciúmes. Era da fotógrafa. Essa sim, ó. Eita, galera, tirei aqui tudo. Então já vamos fazer tudo aqui, ó. Colocar esses sapão todinho, desativá-los. Jogar um monte de flecha daqui, ó. Daqui em cima mesmo. Assim, ó. Assim, galera. Assim. Assim. Gênero, porque a mulher é uma vez linda e carinhosa. Aqui. Pronto, joga nas outras, tá? Pode jogar, tá? Joga tudinho. Joga. E se você tiver no survival, canta e joga. Vou fazer uma fogueira aí, ó. Pronto. Já desceu. Galera, desci bem em cima das flechas que tava pegando fogo, velho. Galera, quando eu conseguir fazer aqui, eu volto, tá? Voltei, galera. Olha só. Olha, fechar aqui, ó. Olha só essa fogueira, galera. Aí você aqui coloca escadas, ó. Vai ficar muito bom. Seus amigos vão achar que você tá, sabe, fazendo um acampamento verdadeiro, ó. Só que legal. Olha, galera, olha só isso, galera. Muito bonito mesmo. Olha aqui, ó. E se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha que eu vou dar salve, tá? Ah, galera, eu vou mostrar mais algumas construções aqui pra vocês, o que eu fiz no mundo. Esse aqui é o mundo do survival, tá, galera? Olha só como fiz essa ponte aqui, ó, pra uma corrida de parkour com meu irmão, amanhã, né? Amanhã a gente vai gravar o vídeo, né? Aqui, tá? Aqui, assim, ó, começa aqui. Parkour começa daqui. Parkour, ó, começa daqui. Pula aqui. Vem aqui, ó. Dá um super pulo aqui. Aqui. Vem aqui em cima. Levanta o pé. Vem aqui. Ai, droga. E assim, sabe? Assim, continua. Ó, vai aqui, sabe aqui, ó. Continua. Fiz aqui uma escadona. Olha só. Ó, e continua. E o parkour termina aqui. Tá, galera? Tá? Olha aí. Não tá legal? Viu? A casinha, ó. Melhorei ela no survival, né? Peguei toda, fiz um barco ali, ó. Cai aqui. Pra vocês verem. Fiz aqui uma torre de ataque, né? Os monstros. Olha só, galera. Fiz 2 barquinhos aqui, na madeira, né? Ah, eu vou mostrar pra vocês a casa dos baús logo, né? As casas do baú. A gente fez aqui, ó, já. Galera, sinto muito não ter mostrado a vocês a casa dos baús, tá, galera? Mas aqui é a casa do meu irmão. Ele fez aqui horrivelmente, né?
Ele não sabe produzir uma casa, olha só. Tá legal, não tá não? Bom, mais ou menos legal, né? Deixa eu fechar. Aqui, ó. E aqui é a saída, tá? Não, ele disse que não pode sair pela frente. Porque, sei lá. Aqui é a casa dos baús, ó. Vocês podem até ver. Casa dos baús. Olhem só, galera. Muitos baús, muitos mesmos. Olha só. Legal, não tá não? Deixa eu pegar aqui, inclusive, o carpete. Peguei aqui 50 flechas, viu, galera? 50. Só pra vocês verem a quantidade de coisas que eu tô aqui, tá? Peguei 50 flechas. Vamos pegar aqui um carpete. Eu vou colocar um carpete rosa, tá? É, lilás aqui, mas eu quero um rosa. Será que tem um rosa aqui? Rosa. Magenta. Carpete. É isso aí mesmo. Olha só. Legal, parece um chicletinho, né? Um chiclete. Olha aqui, ó. Tá bem? Ó, que legal. Olha só, galera. Legal, né? E aqui, olha, galera. Aqui eu tô planejando. Deixa eu colocar logo aqui. Que eu acho que vai, né? Vamos ver. Galera, desculpa aí o barulho. É aqui minha avó, tá? Tá, minha avó aqui, né? Pera aí, hein, galera. Aqui. Aqui, ó. Colocar aqui. Lajes aqui. Será que vai abrir os baús, hein? É, os baús realmente não abrem, galera. Realmente, mas a gente pode colocar aqui, ó. Pra deixar legalzinho. Você já viu perguntando de onde tá vindo essa iluminação, né? Ah, peraí. Peraí, vou mostrar aqui a vocês. Só fechar isso aqui. Olha só, galera. Realmente ficou legalzinho. Com essa laje aqui, né? Olha só, galerinha. Ó, ficou legal. Ah, vou mostrar aqui a iluminação, da onde vem a iluminação, tá? A iluminação, vocês estão vendo esses baús aqui do canto? Tem lâmpadas bem embaixo deles. Viu, galera? Ó, viu? Aqui eu entrei no baú grande, mas aqui, ó, baú. Viu, galera? Tem lâmpadas bem embaixo dele. Aqui, ó. Ó, galera, eu volto daqui a pouco, tá? Voltei, fui colocar ali minha irmãzinha na cama. E, galera, vocês já aprenderam a fazer. Eita, galera, já que tá de noite, eu vou lá, né? Vou lá, ó, deve estar aqui bem claro. Cadê a... Tá, era por aqui. Aqui era a casa. A fogueira, eu acho que era pra ali mesmo, galera. Olha só ali, cadê a ilha? Olha só, parou, ó. Ah, não, galera, não parou, não. Ainda tá pegando fogo, ó. Vamos jogar aqui mais, ó. Vai parar daqui a pouco, né? Vamos jogar aqui. Mais um, mais. Aqui. Jogar ali também. Pronto, fechar. Olha só, galera. Não faz tanta iluminação assim, mas dá pra ver o fogo, sabe, ó. Não peguei nada fogo. Só, até porque, olha só. Vou ver se dá pra ver, galera. A fogueira. Tão legal, muito legal. Não dá pra ver de muito longe, mas dá pra ver mais ou menos de uns 20 blocos de distância, tá? Ela pegando fogo. Olha só, tá muito legal. Vamos pra casa, né, que eu vou dormir. Pra amanhecer logo esse dia, né? Cadê? Galera, vou terminando o vídeo quando terminar de dormir, tá? A gente vai amanhecer aqui, ó. Ok, vamos lá nessa, né? Vamos nessa. Cadê? Dormir aqui. Pera, deixa eu fechar essa porta. Fechei. Vamos dormir. E galera, eu vou terminando o vídeo por aqui, né? Quem estiver assistindo, deixa um like e se inscreva, né? E não precisa compartilhar, tá, galera? Tira a parte de compartilhar, tá? Deixa eu ver. Deixa o like, se inscreve, compartilha. Não, compartilha não, tá? Tô falando aqui, tô muito viciado em compartilhamento, tá, galera? Mas eu vou dar salve pra quem deixar like, se inscrever. E deixa eu ver, vamos ver aqui o que mais.
fui.